Você está cansada de lavar roupa à mão, de enfrentar o peso de peças grandes ou de gastar tempo e dinheiro levando tudo para a lavanderia? No vídeo de hoje vamos te apresentar as melhores máquinas de lavar de 13 kg que transformar sua rotina com eficiência e economia. Fique com a gente até o final e aproveite os links com desconto exclusivos que estão aqui logo abaixo do vídeo. Começaremos com a máquina de lavar roupas 13 kg Electrolux Essential Care. É uma excelente escolha para quem busca eficiência, durabilidade e praticidade. Com 11 programas de lavagem, ela é capaz de atender às mais variadas necessidades, desde tecidos delicados até roupas com sujeiras mais pesadas. Seu cesto de inox garante maior durabilidade e impede a proliferação de bactérias, enquanto a tecnologia Jet Clean dissolve uniformemente sabão e amaciante, evitando manchas nas roupas. Além disso, o filtro de fiapos ajuda a preservar as peças, e os ciclos rápidos são ideais para quem tem pouco tempo. A eficiência energética com selo Procel A e a função de reutilização de água tornam este modelo econômico e sustentável. O preço médio no mercado fica em torno de R$ 1.990 a R$ 2.150. Mas comprando pelo link indicado aqui abaixo na descrição desse vídeo você encontrará o melhor preço da internet. Clique no link e confira. Lembre-se que os preços podem variar, então depois de escolher seu produto, adicione-o ao carrinho para garantir a oferta. Agora vamos falar da máquina de lavar roupas 13 kg Brastemp, disponível em branco e cinza platino. É reconhecida pela eficiência e tecnologia. Seu grande diferencial é o ciclo tira-manchas ADV, capaz de remover mais de 40 tipos de manchas, enquanto o ciclo anti-bolinhas protege tecidos delicados. O Smart Sensor ajusta automaticamente o nível de água, otimizando o consumo, e o cesto de inox assegura durabilidade e higiene. Este modelo também oferece uma ampla gama de programas de lavagem para diferentes tecidos e níveis de sujeira, sendo uma opção robusta e econômica com selo Procel A, ideal para quem busca desempenho aliado à tecnologia. O preço médio no mercado fica em torno de R$ 2.160 a R$ 2.300. Mas comprando pelo link indicado aqui abaixo na descrição deste vídeo você encontrará a melhor e mais segura oferta da internet. Está gostando do nosso guia de compras? Então já deixa seu like e se inscreve aqui no canal para não perder nenhuma novidade. Agora vem a máquina de lavar roupas 13 kg Consul com modo Eco. É perfeita para quem deseja economizar água e energia sem abrir mão de eficiência. O modo Eco reduz o consumo de água em até 15% e de energia em 25%, contribuindo para o bolso e o meio ambiente. Compacta, apesar de sua grande capacidade, ela é ideal para espaços reduzidos e possui cesto de inox para maior higiene e durabilidade. Os programas de lavagem variados garantem versatilidade para diferentes tipos de roupas, enquanto a função mais secas acelera o tempo de secagem, tornando-a uma escolha prática para o dia a dia. O preço médio no mercado fica em torno de R$ 2.200 a R$ 2.450. Mas comprando pelo link indicado aqui abaixo na descrição desse vídeo você encontrará a melhor e mais segura oferta da internet. Agora apresentamos a máquina de lavar roupas 13 kg Panasonic com função Vani. É ideal para quem prioriza remoção de manchas e economia. Sua função Vani potencializa o uso de tira-manchas, oferecendo até 20% mais eficiência. O sistema Ciclone sem agitador central maximiza o espaço interno e é eficaz contra sujeiras difíceis. Compacta, com apenas 60 cm de largura, ela é ideal para espaços pequenos, enquanto o Smart Sense ajusta automaticamente o uso de água conforme a carga. Este modelo combina a melhor eficiência energética da categoria com menor consumo de água, além do cesto de inox, que oferece durabilidade e higiene. O preço médio no mercado fica em torno de R$ 2.140 a R$ 2.330. Mas comprando pelo link indicado aqui abaixo na descrição desse vídeo você encontrará o melhor preço da internet. Clique no link e confira. Espero ter te ajudado a encontrar o produto ideal. Escolha a opção que mais gostou e compre agora com desconto antes que o preço mude. Se você quer economizar tempo e dinheiro em suas compras, inscreva-se em nosso canal e ative as notificações para ficar por dentro de todas as análises de produtos e novidades que trazemos toda semana. Não se esqueça de conferir também outros guias de compras em nosso canal. Agradeço por sua companhia e te espero no próximo vídeo. Beijos e até a próxima!